Mistério na Noruega. Uma estranha luz foi filmada na região norte do país e deixou moradores inquietos. Os vídeos estão divulgados no YouTube. A luz surgiu de trás de uma montanha, parou em pleno ar e começou a girar. A espiral tomou conta de todo o céu e então uma luz verde azulada se projetou no meio do círculo. O fenômeno durou uns 12 minutos antes de desaparecer. O Instituto de Meteorologia da Noruega recebeu várias ligações de pessoas querendo entender a visão. Cientistas disseram que não é algo ligado à aurora boreal ou coisa parecida. Alguns especialistas acreditavam que fosse a consequência de testes de mísseis da Rússia, mas o país negou ter realizado testes na noite de terça-feira. O tabloide britânico Daily Mail divulgou fotos que diz terem sido tiradas no momento do aparecimento da luz. So here's an emulation of how these strange spirals might have formed. Imagine an orbiting piece of space junk on a discarded stage. It's chucking out some sort of fuel out the back and out the side. This gets it spinning, and as it spins, this turns the ejector into a large spiral viewed from above here and from in front. If you cut to a third-person perspective, you get to see this spiral growing in the sky as this thing moves through the sky. Stuff being left out the back leaves the spiraling blue trace. Stuff thrown out the side leaves the spiraling white trace. And then when it runs out, when it stops, you get this large black disk that appears to grow from the middle outwards. So, looks beautiful, but probably a fairly ordinary explanation.